Nossa, que maravilha. Olha. Aqui, a gente em cima da pedra. A pedra daqui para baixo deve ter uns 40 metros de altura. Olha. Maravilha. Sobe aqui acima, olha. Olha. Compartilha aí. Uma coisa, isso é uma terapia para a mente, a zoeira da água. Olha. Olha. Aqui solta aqui acima, faz toda a vida. Olha.